fala, galera. Suave na nave. Seguinte, o videozinho de hoje é um raio-x do Moto Z2 Play, um aparelho bem interessante, pegada bem bacana. Já estou alguns dias usando esse aparelho como aparelho principal. Nesse vídeo eu vou falar um pouquinho mais sobre ele. No final do vídeo eu faço uma conclusão, um boladão final ali. Então espero que gostem do videozinho. Se você não é inscrito no canal, clica no botãozinho de inscrever-se, deixa o joinha, compartilha com os amigos, que é muito importante para o canal. Então, sem muito blá blá blá, raio-x, aperto play. E agora vamos falar um pouquinho do design do Moto Z2 Player, que tem uma pegada muito legal, sabe, extremamente leve. Você não sente, você coloca no bolso ali, você nem percebe que está ali. Ultra mega power fino, muito estiloso esse esquema. Na parte de trás temos a câmera, o logo da Motorola. Um pouquinho mais para baixo temos a conexão para os Moto Snap. Na parte de baixo do aparelho temos entrada para fone de ouvido, entrada USB tipo C. Do outro lado temos a parte lisa do aparelho. Na parte superior, slot para dual chip e cartão SD. Tudo juntinho, é bem bacana. Do outro lado temos o botão volume mais e menos e botão power. Na parte frontal do aparelho temos o flash dual LED, saída de som e a câmera. Temos uma tela 5.5 e na parte de baixo temos sensor de impressão digital que você pode configurar para gestos também. É bem legal, a tampa traseira é de alumínio, o vidrinho do lado aqui é 2.5D, aquele que tem uma curvinha. O aparelho em si, cara, eu adorei, sabe? Tipo assim, é premium, essa pegada aqui é premium, é muito estilosa, sabe? Fininho, levinho, você coloca no bolso ali, pai bola. Adorei, é lógico que o Snap, ele dá um, Moto Snap, ele dá uma engrossadinha e tal, mas eu usei ele assim também e eu adorei essa pegada. Então, de design, show de bola, hein? E agora eu vou falar um pouquinho do hardware e do software desse aparelho, que é um intermediário premium, e eu fiquei bem impressionado com a pegada e a fluidez desse aparelho. Ele vem equipado com Snapdragon 626, octa-core rodando a 2.2 GHz, GPU Adreno 506, 4 GB de RAM, 64 GB de memória interna e cartão expansivo até 2 TB. Ele vem com uma bateria de 3.000 mAh. Ele tem uma otimização muito boa de bateria. Para o meu tipo de usuário, fez de 7,5 a 8 horas de tela, jogos, redes sociais, Spotify, YouTube, edição, live wallpaper. Então se saiu muito bem, gostei. E sobre jogos, você vai rodar qualquer jogo que tem na Play Store, qualquer jogo. Alguns você vai rodar no máximo, outros não. Isso é fato, mas sobre jogos ele roda qualquer jogo. Aplicativo também, qualquer wallpaper, live, não sei o que. Você vai jogar, você vai, sabe, usar qualquer aplicativo, customizar seu aparelho de boas, tranquilo. Que eu falei, alguns no máximo, outros nem tanto. E sobre o software, ele vem com Android 7.1.1, já vai atualizar para Android 8, já está passando a atualização. Ele vem naquele esquema de Android puxando para o puro, sabe? Uns aplicativos da Google e alguns aplicativos da Motorola. Motogesto, Motovoz e Motoação. Motovoz eu não gostei muito, tinha no Moto X2. Sei lá, não é tão preciso, mas tem quem goste. Também vem com rádio, também não sou muito fã, mas tem uma galera que gosta. Agora o Moto Gestos, que você chacoalha o aparelho, liga a câmera, balança, liga a lanterna. Isso é bem interessante. E também o esquema do sensor de pressão digital que fazia gestos e ele alterna entre barra de navegação. Eu gosto disso, comecei a gostar e agora faz falta quando eu pego outro aparelho. Então é o seguinte, se você gosta de customização de alguma das marcas, você não vai gostar muito. Mas se você curte o esquema do Android mais puxando para o puro, ele é bem interessante. É bem fluido, tem uma boa otimização de bateria, se saiu muito bem nos testes, foi aprovado. Eu vou falar um pouquinho da tela do Moto Z2 Play, uma tela Super AMOLED, e um ponto que eu vou destacar aqui nessa tela é a luminosidade dessa tela, como é forte. Você sai embaixo do sol ali rachando e tal, você vai baixar o brilho, subir assim, não vai chegar no máximo e você vai conseguir ver tudo que tem na tela. Ler mensagens, escrever mensagem, alguma coisa, vídeo, você vai conseguir ver de boas. Não são todos os aparelhos que têm uma força assim, de brilho tão alto que nem esse aqui tem. Eu achei bem interessante. Eu vou deixar rodando um vídeo aí, vocês vão ver o contraste. Aqui eu falei, uma Super AMOLED, 401 ppi, Gorilla Glass 3 e 5.5 polegadas. Eu gostei bastante do esquema de cor e tal. Me agradou a tela, então vocês veem aí no vídeo.
vamos falar um pouquinho das câmeras do Moto Z2 Play. A câmera traseira, uma câmera de 12 megapixels com abertura de f1.7. Ela tem aquele esquema de dual autofoco e dual LED flash. Isso é bem bacana, sabe? O foco dela é muito rápido, então isso é legal. Grava em 4K a 30 fps e a 1080 a 60 fps. A câmera frontal tem 5 megapixels com abertura de f2.2. Ela tem também o esquema de dual LED flash, isso ajuda bastante, mas quando grava na parte branca, assim, nas partes mais claras, ela dá uma estourada. Isso eu achei bem estranho, não gostei muito não, mas a câmera traseira traz uns bons resultados. O autofoco dela é simplesmente demais, muito bom, é instantâneo. Então aí nas fotos vocês vão ver o resultado aí. Finalzinho aí eu vou deixar também um vídeo da câmera frontal e a câmera traseira. Na descrição do vídeo eu vou deixar um link caso vocês tenham interesse de ver mais fotos e tirar umas conclusões. E é isso aí. E é o seguinte, você vai ter um aparelho com câmera boa, não é aquela câmera topzera da balada, mas você vai conseguir tirar bons resultados, boas fotos, gravar bons vídeos. Com a câmera frontal, no entanto, principalmente vídeo, mas com a câmera traseira você vai conseguir fotos e gravação legal sim, um autofoco sinceramente muito rápido. Então é bem legal a câmera desse aparelho, de boa. E a conclusão final do raio-x do Moto Z2 Play é o seguinte, os pontos que eu vou já destacar. São os esquemas da Motorola, MotoAção, MotoGesto e MotoVoice. É legal, é usar, você acostuma, depois sente falta, você chacoalhar o aparelho, ligar a câmera, sabe? Isso é muito bacana. Você também fazer o gesto, ligar a lanterna. Sensor aqui também, você usar o sensor como barra de navegação, é bem bacana. O sensor dele é preciso, sabe? É rápido, não é ultra rápido, mas é rápido. A câmera é boa, não é topzera da balada, mas é boa. A câmera frontal dá um estouradinho ali no branco, nos vídeos, mas a câmera em si é boa, principalmente a traseira. Tamanho de tela, luminosidade, que eu falei, chama bastante atenção. É contra respingos d'água também, isso é legal. Aqui eu falei, a tampinha traseira um pouco ressaltada, você vai ter que usar com snap. Se você comprar ele sem snap, então você vai ter que comprar uma capinha para proteger essa bolotinha, certo? Eu testei 3 moto snaps, o Power Pack, o JBL, caixinha de som e o projetor. Projetor é para quem trabalha com esses esquemas, faculdade, alguma coisa, vai ser bem usável. JBL para que você saia com sua galerinha, você está ali num esqueminha legal, você põe um sonzinho. Mas no todo, para mim, para o meu tipo de usuário, eu compraria o Power Pack, que é o de bateria. Você vai para a faculdade, você vai para o trabalho, você coloca ele ali, desencana de bateria, ele já tem uma boa otimização com aquilo, então fica ó, uma teteia. Eu pesquisei por aí, ele está no valor de 1.400 a 1.500, só o aparelho. E aí tem uns esqueminhas de o aparelho mais Power Pack, sabe, ou Moto Snap de projetor, JBL ou outros, e aí eles vão aumentando os preços. Então eu vi de 1.400 e pouquinho até 2.000. Então eu vou deixar alguns valores aí, alguns links, caso vocês tenham interesse, mas quando for comprar, pesquise, às vezes você conta até com Power Pack num preço bem legal, então vale a pena pesquisar. O aparelho em si é bem bacana, fluido, tem uma pegada boa, jogos, câmera, sabe, boa também. Então espero que tenham gostado do videozinho. Se você não for inscrito no canal, clica no botão inscrever-se, deixa seu joinha, compartilha com seus amigos, é bem importante pro canal. Até o próximo videozinho, se cuidem. Tudo play, fui!